Olá, gente, seja bem-vindo, gente, a Mossoró TV, o seu canal no YouTube. Gente, é assim, gente, eu vou mostrar a vocês como é o kit digital, certo, gente? O kit digital. O kit digital você pode ligar para 147 ou sejadigital.com.br/kit, certo, gente? Para receber esse kit aqui, ó. Tchau. Ó, esse kit aqui, certo, gente? Ó, da Multilaser, certo, gente? E aqui é a antena, certo, gente? A antena aqui é o conversor e aqui é a antena, certo? É totalmente grátis, gente. Só que você tem que se cadastrar pelo Bolsa Família, né, gente? Pra receber esse kit digital. Como é que vocês antenas, certo, gente? Assim. Essa aqui é a antena, certo, gente? Ó, abas, parafuso. Tudo direitinho, certo, gente? Aqui. Vem esse aqui, ó. Então, vem todos esses aqui, ó. Um conversor. Aí, gente. Esse é o kit digital. Kit de grana. De gratuita média, o kit digital, certo, gente? Ó. Vem todos esses equipamentos aqui, certo, gente? Aqui explica como é que está, né, gente? E aqui, certo? Então, gente, vou mostrar vocês depois como é que faz pra. Esse extração premiada, certo? Um negócio bonitinho, vou mostrar pra vocês. Aqui é o receptor, certo, gente? Receptorzinho aqui, certo, gente? Receptorzinho aqui, de dobrar, gente. E aqui é os cabos AV, né, gente? Os cabos AV que eu coloco aqui, ó. Olha. Aqui é justamente pra ele, certo? AV. Certo, gente? Esses três cabos aqui, gente, você coloca aqui, certo? Aí, se não tem um cabo, como é que eu vou minha televisão não tem cabo. Como é que eu vou colocar, gente? Aqui, olha. Essa outra entrada aqui, gente, isso aqui é da antena, certo? Digital. Essa antena aqui, você pode colocar dentro da televisão. Eu coloquei na local, gente, porque da local tem uns canais que não tá pegando aqui na cidade de Mossoró, certo, gente? Que é dia 5 de dezembro, só. E esse aqui, ó, é a fonte, certo? Uma fonte também, certo? Pronto, e um controle com duas pilhas, recebe também, né? Controle, tá? Aqui, vou mostrar pra vocês como é que sintoniza, procura os canais, certo? Então, menu, você vem aqui, ó, em buscar canais, certo? E aqui, ó, buscar, certo? Buscando canais, certo? Ó, verifique aqui, ó. Buscando os canais, certo? Deixou dois canais. Por enquanto tá pegando quatro canais, certo? Vou mostrar vocês logo pega quatro canais, mostrou. Mas em breve vai pegar mais canais, certo? Ó, quatro canais, certo? Que é SBT, a ITV Costa Branca, que é o Globo, e a TV Ponta Negra é da SBT, certo, gente? E essa Rede Vida é da Rede Vida mesmo, certo, gente? E a ITV Costa Branca aqui é da Globo, do Rio Norte. E a TV Aparecida, que é a TV Aparecida Rede Nacional, tá vendo? Então, vamos lá. Ó, gente, ó, se vocês quiserem ser sorteado pelo Extração Premiada, que ganha 2.000 a uma TV tela plana, tá vendo? Smart TV. Pronto, essa foi assim, ó. Aqui tem um botão Ginga. E aqui, ó, só pra baixo, ó, bota pra baixo, né? Abaixo, pronto, já tá seja digital, certo? Como eu pensei, o jeito digital, viu? Está procurando canais, certo? Olha, e aqui eu não posso mostrar como é que. Qual os canais aqui, né? Não, aqui é o código, certo? De instalação, certo? Premiada, certo? Tá bom? Isso aqui mesmo, gente. Bom, e depois, quando você quiser sair, só colocar aqui no vermelho, certo, gente? Ó. Já ficou com. Pronto, gente. É assim, gente. É esse assunto. Esse receptor, certo, gente? Receptor, antena, 8 metros de cabo. Tudo totalmente gratuito, certo, gente? Gratuito, viu, gente? Ó, gratuito, certo, gente? Isso aqui é totalmente gratuito, certo, gente? Ó.
grátis, certo? E a estátua premiada é assim, ó. Ó, não é não? No NIS, ó, você tem que procurar um NIS, né, gente? Um NIS, seu NIS, né, gente? Um cara achar no Bolsa Família, né, gente? Ou qualquer benefício social, certo? No governo federal, certo, gente? E é só ligar para 147 ou sejadigital.com.br, certo, gente? Barra kit, para retirar o seu kit digital, certo, gente? Quanto mais como é que vai ser desligado a minha cidade? Como é que eu sei? Ponto. Pela sejadigital.com.br, certo, gente? E lá verifica pela cidade que você mora, certo, gente? Então, valeu, gente. Manda aquele like, gente, pra gente. E se for inscrito no canal, se inscreva aqui embaixo. Tem um nome e se inscreva, certo, gente? E muito obrigado, gente. E amanhã, eu vou passar aí também na Globo Rio Grande do Norte, certo, gente? Na Globo Rio Grande do Norte, que ainda teve Costa Branca, certo? Vou passar para mostrar como é que instala o kit digital, certo, gente? E muito obrigado, gente. Valeu!